Céu azul e um sábado lindo. São Pedro colaborou. A 38ª edição da Expo Inter começa a todo vapor e com um dia maravilhoso. A abertura oficial da maior feira agropecuária da América Latina aconteceu às 9 horas da manhã, com a presença do governador do estado, do secretário de agricultura e pecuária, autoridades, expositores e o público que já estava presente. O resultado, quando o povo, a população, os produtores, as organizações da sociedade e todo mundo colaborando, mostra que é possível sim encontrar um caminho positivo como esse, como nós estamos abrindo as condições hoje dessa Expo Inter. É, pelo esforço, pela equipe aqui do, do parque, da subsecretaria, é, com o apoio das entidades, conseguimos superar todas essas dificuldades e estamos aí. né, o um parque preparado uh, para receber uh, os expositores que estão aqui dentro. A expectativa é que cerca de 500 mil pessoas visitem um evento que movimenta a economia do agronegócio no estado. Nós estamos hoje entregando aos expositores, ao público, enfim, a todos que vierem aqui um parque devidamente em dia, com condições de transitarem, de passarem com seus familiares esses nove dias de feira.